Olá, neste vídeo vamos falar de como será o final de Epaminondas, a novela Chocolate com Pimenta. Epaminondas era o mordomo da Jezebel, e assim que Aninha ficou com a casa e com todos os bens que ela herdou do Ludovico, ele passou a trabalhar para Aninha. E assim que Jezebel processou Aninha para tentar tirar tudo dela, na mesma hora Epaminondas virou as costas para Aninha e ficou contra ela. E assim que Aninha recuperou todos os seus bens, Epaminondas pediu perdão para Aninha. Aninha disse que não poderia mais confiar nele e o demitiu, mas conseguiria um emprego para ele na fábrica de chocolates. E Epaminondas passou a trabalhar na fábrica de chocolates na cozinha. E assim que Jezebel também foi trabalhar na fábrica de chocolates na cozinha, após Aninha recuperar todos os seus bens, Epaminondas, quando Aninha precisou que ele trabalhasse e que recebesse um pouquinho depois, porque ela não tinha condições de pagar no dia certo, porque Jezebel havia detonado a fábrica, deixou a fábrica sem dinheiro nenhum no caixa, e a Aninha não tinha dinheiro para poder pagar todos os funcionários. Epaminondas deu as costas para a Aninha e falou que ele não iria ficar trabalhando lá, que ele queria receber o dinheiro dele no dia, e saiu da fábrica de chocolates. E ao sair da fábrica de chocolates, Epaminondas foi conversar com a Pureza, e Pureza disse: "Mas Epaminondas, aonde você vai conseguir um emprego agora?" E Epaminondas diz: "É, que acontece que eu sou um excelente mordomo, e logo logo as damas dessa cidade, e por que não deste país, se arrastarão aos meus pés para que eu trabalhe para elas." Mas, e Pureza diz: "Mas o que, Epaminondas?" E Epaminondas diz: "Mas se eu tiver uma companheira de boa aparência, será mais fácil, porque os ricos adoram contratar um casal." Que Pureza diz: "Epaminondas, essa é uma proposta com segundas intenções?" Epaminondas diz: "Não, é uma proposta com segundas, terceiras, quartas, quintas, sextas, quantas você quiser, Pureza." E Pureza diz: "Bom, eu vou pensar no seu caso." E Epaminondas diz: "Vai pensar." E Pureza diz: "Vem amanhã." "Sim, pode vir amanhã, eu vou pôr a cabeça no travesseiro e vou pensar com calma na sua proposta, Epaminondas." E Epaminondas: "Bom, então tá, obrigado, até amanhã." E Epaminondas sai e fica Pureza na frente do mercado, pensando na proposta que Epaminondas lhe fez. E nisso chega uma senhora com quatro, cinco crianças e diz: "Por favor, conhece aquele senhor?" E Pureza diz: "Sim, claro, conheço bem." "Mas e a senhora? A senhora não é daqui, né?" E a senhora diz: "Bom, eu moro perto, mas ele vem sempre aqui." E Pureza diz: "Vem, vem, amanhã ele vem, com certeza ele vem." E então a senhora diz: "Ah, muito obrigada." E diz: "Vamos, vamos, crianças." E ela sai com as crianças, e Pureza fica pensando: o que será que essa mulher quer com Epaminondas? Pureza está varrendo em frente ao mercado e chega Epaminondas. E Epaminondas se aproxima de Pureza e diz: "Oh!" E entrega flores para Pureza e diz: "Passei a noite inteira me revirando na cama por causa da espera e também por causa das pulgas que infestam os colchões da pensão." E Pureza diz: "Bem, Epaminondas, eu pensei bem na sua proposta." E Epaminondas diz: "E você aceita?" E nisso chega aquela senhora com as cinco crianças, com o senhor do lado, com uma espingarda na mão, e ela diz para o senhor: "Papai, é ele, papai, é ele, eu achei ele." E Epaminondas diz: "Dinorá?" E Pureza diz: "Você conhece essa mulher?" E Epaminondas diz: "É que antes eu ser mordomo, então Dinorá diz: ele casou comigo e tem cinco filhos, me deixou, falou que ia comprar açúcar e sumiu há mais de 10 anos." E Epaminondas diz: "Eu explico, ia mesmo comprar açúcar." Diz: "Eu fui até, mas eu não encontrei, fui andando, andando, andando." E a mulher do Epaminondas diz: "Decida agora, ou volta para casa comigo, ou leva um tiro de espingarda." E nisso o pai dela aponta a espingarda pro Epaminondas, e Epaminondas arregala os olhos e diz: "Oh,
Mas que lindas crianças, né? É, sim, eu reconheço todos. Bom, menos esse menorzinho. Então o senhor está duvidando da honra da minha menina, Epaminondas? Vai levar chumbo. E por isso eu dizer, Epaminondas, você já era casado e queria me levar no bico, mas e taca as flores nas fuças do Epaminondas, e Epaminondas fica com a boca cheia de flor. E a mulher de Epaminondas diz: Vamos, Epaminondas, vamos para casa agora ou leva chumbo. Então o senhor que está com a espingarda na mão diz: Filha minha, não fica solteira, não, porque ou ela é solteira, ou casada, ou viúva, porque separada nunca. E fica com a espingarda na cara do Epaminondas. Epaminondas fica: Ah, que gracinha de crianças! E nisso, um dos filhinhos de Epaminondas morde o dedo dele. Epaminondas diz: Ui, ui, ele me mordeu! Ui, ele me mordeu! Epaminondas então se vira e o senhor continua com a espingarda nas fuças dele. E Epaminondas diz: tá bom, eu vou, eu vou, eu vou. Então Epaminondas volta a morar com a sua esposa e com seus cinco filhos. Que vocês acharam do final de Epaminondas? Foi bem inesperado, né? Comentem aí o que vocês acharam. E se gostaram do vídeo, deixem um like, se inscreve no canal para dar aquela forcinha. Muito obrigada e fique com Deus.